Hoje nós vamos estar falando sobre a idolatria dentro das igrejas evangélicas. Nós vamos mostrar aqui hoje instrumentos que têm sido usados de idolatria para manipular a fé dos fiéis. Em 1ª Epístola de João, capítulo de número 5, versículo de número 21, está escrito assim: Filhinhos, guardai-vos dos ídolos. Amém. Então nós vamos aqui falar, né, mostrar para vocês, de fato, irmãos, que a idolatria, infelizmente, irmãos, ela entrou com muita força da igreja, e o povo tem que acordar para isso. Porque, irmão, não há lugar no reino de Deus para os idólatras. Não há lugar no reino de Deus para quem pratica idolatria. Então nós precisamos, irmãos, acordar para isso. João diz, filho, guardai-vos dos ídolos. E a gente simplesmente despreza aquilo que os apóstolos falaram. Aquilo que os apóstolos disseram. Por exemplo, há 20 anos atrás, a igreja evangélica, ela combatia as práticas idólatras da igreja católica. A prática da idolatria, da mariolatria, né? A idolatria a Maria, da idolatria aos santos canonizados pela igreja católica, ou a idolatria mesmo aos apóstolos. A igreja combatia a idolatria da imagem de qualquer ser que fosse, fosse a imagem de Jesus, ou de qualquer um que havia se tornado ídolo, instrumento de adoração, a igreja combatia isso. Agora, o que é que acontece? O que acontece é que a igreja evangélica, você não escuta mais hoje a igreja combater a idolatria. Por quê? Porque a igreja tornou-se tão idólatra ou mais idólatra do que a igreja católica. Eu estou aqui com algumas coisas que algumas pessoas, graças a Deus, têm sido resgatadas desse movimento de apostasia, de idolatria, de heresia, e Deus tem trazido essas pessoas, tem resgatado essas pessoas. E eu estou aqui com alguns instrumentos que eles receberam nas igrejas, como é que acontece? Que pastores criam um tipo de campanha, e a campanha sempre ela é baseada, aliás, ela traz a proposta para resolver problemas que as pessoas estão passando. Tá? Por quê? Porque as pessoas estão desesperadas, filho nas drogas, marido na prostituição, a esposa na prostituição, no adultério, enfim, crise financeira, dificuldade financeira, desemprego, doenças, enfermidade, possessões demoníacas, enfim. E então, diante dessa dificuldade, desse sofrimento, esses falsos líderes, esses falsos pastores, eles criam campanhas místicas. Místicas quer dizer que eles atribuem poder espiritual àquela campanha, aqueles objetos usados naquela campanha. Então, eles criam campanhas místicas, sincréticas. Sincrética quer dizer que eles trazem objetos de outras religiões, vamos assim dizer, de outras fé, de outras crenças, e trazem para dentro da igreja. Né? Aí torna-se um culto sincrético, ou seja, misturado. E ali eles trazem com aquelas pessoas que, se elas pegarem aquele objeto, se elas tiverem aquele objeto na casa delas, elas vão receber um milagre, tá? Tipo assim, tem esse objeto, ele resolve esse tipo de problema. Aquele tipo de objeto resolve o tipo de problema. Nós temos esse amuleto, ele cura doenças. Nós temos esse outro amuleto que ele restaura casamentos. Temos esse outro amuleto que ele traz prosperidade, enfim. Então eles criam uma infinidade de produtos, né, de relíquias, de objetos consagrados, com promessa que essas coisas fazem milagre, e chamam o povo. E colocam alguém para dar um testemunho que recebeu aquele milagre, que recebeu aquela cura, e aquela pessoa, diante da propaganda que eles fazem, diante do testemunho que alguém dá, as pessoas passam a crer, estão desesperadas e correm lá para aquela determinada igreja. Tá? E lembrar que algumas vezes até aqueles objetos que eles estão ali, algumas vezes são até vendidos, né, por um certo valor. Outras vezes são dados de graça, mas tanto vendido como de graça, está tudo errado, porque é a prática da idolatria. Idolatria é pecado. Então, por exemplo, nós temos aqui, amados, mais diversos tipos de coisa. Tá? Eu quero que você abra sua mente para você entender isso. Por exemplo, temos aqui um copo, né, que alguém trouxe, e aqui diz o seguinte, ó, quarta-feira, noite do noivo, às 19 horas, água da salvação. Né? Então, a pessoa vai na igreja, recebe essa água, tá? Esse copinho com água, e ali aquela pessoa acredita que ao receber esse copinho aqui com água,
o seu familiar vai ser salvo, né? Ela quer que seu marido seja salvo, seu filho seja salvo, e ali o seu familiar vai ser salvo, né? Por exemplo, temos aqui também outro, o banho libertador. Essa garrafa aqui tem aqui o banho libertador, segunda-feira, dia tal, né? O horário, especialmente outro horário, e está aqui, então, o banho libertador. Então, alguém vai ter que dar uma oferta lá na igreja, vai pegar, vai comprar essa garrafinha com água, e ali diz que essa água, ela vai poder te fazer um milagre. A pessoa vai chegar em casa, vai tomar um banho com essa água aqui, ou colocar ela em algum objeto, água, dentro de casa, e as pessoas que tomam banho vão ser libertas, né? Então, existe também isso aqui. Tem outro aqui, é a rosa, né? A rosa que já foi distribuída de várias cores, rosa vermelha, rosa branca. Alguns é distribuído rosa natural, outros casos é distribuído rosa artificial como essa. E eles dizem que, olha, coloca essa rosa lá no lugar mais alto da sua casa. Tu tiver de ruim, vai para cima dela, você traz aqui para a gente queimar. Tá? Ou então, outros casos, eles dizem, não, você pega essa rosa e coloca ela lá na sua casa, ela vai abençoar a sua casa. Tá? Então, temos outros objetos aqui. Né? Temos aqui, por exemplo, essa estola, né, que imita aqui, tipo de uma estola sacerdotal, né, que está escrito assim, ó, com tá? Aí que a pessoa vai colocar aqui, né, sobre ela, aquela coisa toda, né, para achar que quando coloca isso aqui, de fato, Deus vai falar, Deus vai se revelar, né? Temos aqui chaves, né? Infelizmente a internet está caindo de vez em quando. Temos aqui chave, por exemplo, tem aqui essa chave aqui, olha, casa de sacrifício, tá? Essa chavinha aqui, ó, eles mandam você colocar num chaveiro para usar, né, para proteger você, para guardar você, tá? Temos aqui outra chave, e claro, obviamente, né, que essa chave com alguma promessa de abrir alguma porta, lógico, né? E aqui é outra chave também, com o nome Jesus, tá? Que você vai receber, talvez para colocar dentro da carteira ou para colocar num chaveiro, certo? Para proteger você. Angélica. Tem essa mãozinha também aqui, certo? Essa mãozinha, ó, bem pequenininha, né? O que você está vendo? Mas ela é usada num cordão, num pingente, né? Tem duas mãozinhas dessa. Aí tem um cordãozinho fino, uma mão dessa vai na frente, a outra vai atrás. E para dizer que vai proteger, né? Proteger você. A mãozinha pequenininha. Então, quer dizer, todas essas coisas aí, elas são dadas para as pessoas com promessa de que e muitas outras coisas mais, é muita coisa, sabe? É muita, muita coisa. Isso aqui são só algumas coisas, tá? Só algumas coisas. Então, o que que acontece? Então, as pessoas recebem essas coisas nas igrejas e voltam para casa com isso, né, no chaveiro do carro, tá? Ou da casa, achando que isso vai proteger ela. Não, estou guardado, estou protegido, né? E sem falar aqui, irmãos, dos envelopes, né? Aqui tem, por exemplo, domingo do clamor para os que não aceitam se curvar diante dos problemas, né? 7 mil que não se curvarão. Aqui eles dizem, né, que a pessoa vai receber isso aqui, né? Vai guardar na carteira, enfim. Tem outro aqui, um lenço, né? O manto sagrado, o manto sagrado aqui, ó. Isso aqui é o manto sagrado da igreja deles lá, né? A pessoa vai receber o manto sagrado. Milagres extraordinários, né? 4 dias de tratamento, domingo, segunda, quarta e sexta. 4 passos para os milagres. Ó. Primeiro, orar com o manto sagrado todos os dias em jejum. Olha o que é que essa igreja evangélica manda. Ele entrega isso aqui a você, diz que isso aqui está ungido. Tá? Aí o que é que acontece? Aí ele diz que você vai. Agora você vai receber o manto sagrado. Aí como é que você vai proceder com ele? Primeiro, todo dia você vai orar em jejum com esse manto. Ungir o manto sagrado nos dias determinados. Então você vai ter que estar lá quarta, segunda, aliás, domingo, segunda, quarta e sexta, para estar sempre lá ungindo esse manto para poder ele ter poder de resolver seus problemas. Né? Quer dizer, isso aqui é uma estratégia clara de levar as pessoas até lá, né? E de lá é para poder pedir o dinheiro, as ofertas, enfim, mais dízimos e tudo mais, sacrifício e tudo mais. Então, sempre que receber uma bênção, dá o testemunho. Mais uma forma de prender a pessoa lá. Então, 4 dias na semana a pessoa tem que ir lá para ungir o tal do manto, né? Sempre que receber uma bênção, dá o testemunho, isso aí, para incentivar outras pessoas também aí para a igreja deles. E levar o manto sagrado consigo para todos os lugares. Então, ele manda levar esse manto, né, sagrado, que eles dizem, para todos os lugares, né? Ou seja, a pessoa vai colocar esse manto em algum lugar, no bolso, sei lá, e vai andar com ele
E diz, poxa vida, o manto está me protegendo. Eu estou guardado, o manto está me protegendo. Temos outro aqui, ó. O ritual do pão sagrado. Aqui dentro desse papelzinho, né? Papel de pão, veio um pão aqui dentro. Ele diz que é um pão sagrado. Isso aqui que é para destruir a doença incurável, as brigas em família, a separação, vício, miséria, desemprego e todo o mal. Então, é para isso, né? Tem um pão aqui dentro que ele diz que faz tudo isso. Aí, primeiro passo, fazer a oração do Pai Nosso. Segundo passo, repartir o pão ou colocar na comida dos familiares. Vai pegar o pão, repartir um pedacinho para cada um. Se ele não quiser, você vai e coloca na família. Opa, o fulano não quis, mas vou colocar aqui na comida dele. Terceiro passo, trazer outro pão no sábado que vem. Aí, sábado que vem, você vai lá, leva outro pão. Tá? Então, ele diz que vai fazer milagre. Outra coisa aqui, né, que me deram, sobre a questão de uma igreja também. Eu vou tampar aqui o nome da igreja, né? Aqui, ó. Entenda como eles agem aqui. Vai falar do migrador, cortador, devorador e o destruidor, né? Aí ele fala aqui que o que eles fazem, né? Que diz que são demônios. Aí depois ele coloca aqui o pesticida, né? Tá aqui o pesticida matando os insetos, esses demônios. O dízimo é o primeiro inseticida, a fidelidade é o segundo, a oferta é o terceiro e a blindagem, né? Aqui. Pessoa der o dízimo e for fiel e nas ofertas também, vai ser blindado. Não vai, o devorador não vai tocar nele, né? O tal do dízimo. É. Outra coisa aqui também, um envelope, né, um envelopezinho aqui, onde para colocar um dinheiro dentro. Ele diz aqui, ó, eu verei a prosperidade, casa de oração, igreja, né, perdão. Então tá aqui, ó. Aí ele diz que você coloca uma oferta aqui dentro, né? Ele determina um valor, aí você vai colocar a oferta aqui dentro. De acordo com o que eles dizem. Aqui, Jesus, a Rosa de Saron, né? Uma propaganda deles aí. Aqui, Domingo dos Milagres, tá? Domingo dos Milagres. Aqui, Domingo do Decreto. Né? Domingo do Decreto aqui. Então, João escreveu essa carta e João presenciou, amados, já ali no primeiro século, ídolos surgindo dentro da igreja. Heresias, falsas doutrinas, você vê que é tanto na primeira, como na segunda, como na terceira epístola, João está preocupado com heresias que estão surgindo, heresias que levam o povo a se desviar da verdade, que levam o povo a se desviar do verdadeiro evangelho, da verdadeira doutrina, heresias que leva o povo a se afastar de Deus e a se tornar idólatras. A principal dessas foi o gnosticismo, o docentista. Mas, enfim, mas havia muitos outros. Por exemplo, o apóstolo Paulo, quando estava realizando suas viagens missionárias, quando Paulo chegou lá em Atenas, por exemplo, na Grécia, Paulo andou em várias cidades, ali abrindo igrejas, pregando o evangelho, ganhando almas, resgatando vidas pelo poder do Espírito Santo. E algo interessante, amados, que Paulo encontrou, por exemplo, lá na Grécia, numa cidade chamada Atenas, ele encontrou uma idolatria muito grande, lá em Atos capítulo 17, do verso 15 ao 23. A Bíblia diz que Paulo, andando naquela cidade, ele ficou perplexo ao ver tanta idolatria, tantos objetos de culto, tantos instrumentos de adoração, e o seu espírito se comovia dentro dele. E Paulo viu toda aquela idolatria e Paulo se entristeceu. Aquelas pessoas adorando tantas deidades, tantos ídolos, tantos deuses, sabendo que só há um Deus, que só há um Senhor, que esse Deus não é servido por mãos humanas, esse Deus não é a semelhança de ouro, prata ou obra das mãos dos homens, enfim. Então Paulo ele ficou perplexo e levou um esclarecimento espiritual da palavra de Deus para aquelas pessoas, anunciando que eles abandonassem aquelas práticas e se voltassem para o Deus em espírito, e adorassem a Deus em espírito em verdade, o Deus verdadeiro. Nós vimos também, em outra viagem missionária do apóstolo Paulo, ainda na Grécia, agora passando pela cidade de Éfeso, ou melhor, né, ali nas regiões da Ásia Menor, e Paulo passando ali na Ásia Menor, na cidade de Éfeso, todas as cidades da Ásia eram muito cheias de idolatria, Pérgamo era uma cidade muito idólatra, enfim. Mas Paulo estava lá em Éfeso, lá em Atos dos Apóstolos, capítulo 19, no verso 23 ao 27.
E nós vemos ali mais uma vez o apóstolo Paulo se deparando com a idolatria. Paulo começa a pregar a palavra, ele liberta uma moça, estava oprimida por espíritos malignos enfim, Paulo vai fazendo aquela obra, e a obra que ele vai fazendo em nome de Cristo, pelo poder do Espírito Santo, vai convertendo pessoas pelo poder do Espírito Santo, pela palavra, mas vai criando tumulto, gerando alvoroço naqueles que não aceitam a palavra. E houve um tumulto lá em relação a uma deusa chamada Artemis, ou Diana, dos Efésios, onde havia o principal templo de culto àquela deusa, naquela cidade da Ásia Menor, era um centro de peregrinação da fé, onde pessoas vinham de todas as partes da Ásia, até outras partes do mundo, para cultuar Diana, a deusa dos Efésios. E Paulo ali também, mais uma vez, fica perplexo com tudo aquilo. Enfim, e em outros momentos nós vemos a idolatria sendo praticada nas viagens missionárias de Paulo, Paulo e Barnabé, ali, quando eles chegam a um determinado lugar, que agora me falha a memória, onde eles querem adorar Paulo, adorar Barnabé, quando veem que eles fazem um milagre, e ali eles querem, acham que eles são deuses, que desceram até eles, e querem fazer sacrifícios, querem lhe oferecer oferendas, e ali, amados, o Paulo, exatamente junto com Barnabé, diz, não façam isso, porque nós somos homens igual a vocês, nós estamos aqui exatamente para isso, para dizer a vocês que se convertam dessas práticas, desses ídolos mortos, ao Deus vivo e verdadeiro. E, enfim, amados, então nós vemos, de fato, a reprovação de Deus e Deus em relação aos ídolos. Nós vemos no Antigo Testamento, Deus, o Senhor Deus usando os profetas para reprimir, para exortar, para repreender e Deus, a idolatria do povo de Israel, e Deus detestando nações idólatras e até dizendo ao seu povo, não se misture com essas nações idólatras, não se façam idólatras assim como eles. E, infelizmente, Israel sempre cai na prática da idolatria. Nós vemos exemplos de reis como Salomão, que na sua velhice já, apesar de ser um muito sábio, caiu na prática da idolatria e Deus abominou isso, meus amados. Nós vimos ali Deus usando Jeremias, Isaías. Isaías fala muito, repreende muito sobre a questão dos idólatras, fala das procissões, das imagens penduradas em algum lugar que as pessoas adoram, deuses mortos. Nós vemos Jeremias também repreendendo sobre essa prática. Nós vemos os profetas como um todo repreendendo as nações pagãs, as nações idólatras que adoram a outros deuses, a não ser o único Deus verdadeiro, Senhor nosso. Nós vemos no Novo Testamento, como já mostrei exemplos de Paulo, nós vemos o próprio Paulo escrevendo a carta aos Gálatas, na Galácia, ali uma cidade também muito idólatra, e vemos ali, amados, Paulo dizendo que os idólatras perecerão no tormento eterno, não haverá salvação para os idólatras, em Gálatas capítulo 5, do verso 19 e 20. Então, nós vemos a reprovação de Deus quanto à idolatria. Inclusive, quando nós lemos o Decálogo, os 10 mandamentos, a lei que Deus deu ali para o povo judeu, o povo israelita, nós vemos ali Deus dizendo logo, não farás outros deuses diante de mim. Não adorarás outros deuses, não farás para ti mais cultura, nem semelhança alguma do que é em cima no céu, nem embaixo na terra, nem nas águas debaixo da terra. Então, nós vimos, de fato, o Senhor Deus, sempre usando seus profetas, usando seus santos apóstolos, os seus ministros em todas as gerações, para repreender a questão da idolatria. Nós vimos aí João dizendo, filhinho, guardai-vos dos ídolos, tá? Não deixe que nada tome o seu coração e assuma o lugar de Deus, seja objetos de culto, de adoração convencional, seja o dinheiro, como lá em Colossenses capítulo 3, do verso 5 e diante, que o Senhor fala também da avareza como sendo um ídolo, que condena também a prática da avareza. Deus chega a considerar isso como idolatria e diz também que isso condena, isso vai levar muitas pessoas para a perdição, para a condenação. Então nós vimos que Deus, amados, ele reprova completamente a prática da idolatria. Nós vimos ali, por exemplo, no século 16, no século 15, ou perdão, no século 16, ali no período da Reforma, quando Deus levantou já os pré-reformadores, os irmãos valdenses, ali no século XI, século XII, depois Deus levantou John Wycliffe na Inglaterra, depois Deus levantou John Hus na Boêmia, a Boêmia, né, que era Tchecoslováquia, e depois Deus levantando
pré-reformadores, depois Deus levantando homens como, por exemplo, Martinho Lutero, na Alemanha, o João Calvino, na França. Nós vimos Deus levantando outros homens para trazer uma reforma para a igreja. No meio desses movimentos de reforma, surgiram grupos ali, como os anabatistas, que eram grupos radicais, reformadores de fato, radicais, né? Enfim, então, sabe, Deus levantou esses homens exatamente para, como Deus levantou os profetas no passado, porque a igreja estava entregue à idolatria, o evangelho verdadeiro estava sendo reprimido, não era permitido pregar a verdade, qualquer um que ousasse pregar a verdade era morto, era assassinado, enfim. Então, Deus levantou esses homens, alguns deles, inclusive, foram mortos, foram queimados na fogueira, foram perseguidos brutalmente. E Deus levantou esses homens exatamente para isso, como Deus levantou os profetas no passado, como Deus levantou os apóstolos no passado. Claro, os apóstolos tiveram uma ação mais, um ministério mais específico, porque receberam a inspiração para trazer essa doutrina que tem perdurado por século, que é a única doutrina verdadeira que é os escritos sagrados que nós temos em mãos, a doutrina apostólica, a palavra de Deus. Mas Deus levantou, amados, homens em todas as gerações para alertar o seu povo, quando o povo se desviava, se distanciava, para trazer alerta às nações ímpias, pagãs, de juízo de Deus, enfim. E sempre a idolatria esteve no meio disso, sempre o ídolo esteve no meio disso, a adoração, o culto, a confiança em objetos, instrumentos, esteve no meio disso, sempre, infelizmente, sempre surgiu a idolatria no meio da igreja, no meio do povo. Mas com tudo isso, amados, lá em Deuteronômio capítulo 13, se eu não me engano, o Senhor Deus diz que através da idolatria, Deus permite que aconteça milagres, Deus permite que aconteça sinais. Nós vemos isso em 2 Tessalonicenses capítulo 2, nós vemos isso também em Apocalipse, capítulo 13, capítulo 14, capítulo 15, Deus ele permitindo que a idolatria, que milagres aconteçam por mãos de falsos profetas, enfim, nós vimos também Jesus anunciando isso nos evangelhos, e para quê? Porque quando milagres acontecem, o povo se torna a tendência a idolatrar, a adorar, a se submeter à ordem, vamos dizer assim, daqueles que estão operando milagres. E sempre é usado o nome de Deus para se operar os milagres. Mas através disso vai surgindo a idolatria, vai entrando o sincretismo, que é a mistura de crença. O culto deixa de ser puro, o culto deixa de ser genuíno, deixa de ser cristocêntrico, deixa de ser verdadeiro. E é isso, amados, que está acontecendo no século atual. Nós estamos no início, né, do século XXI, hoje nós estamos no ano de 2017, um quarto quase já do século, e esse século, amado, ele entrou com toda a força de idolatria, com toda a força de ídolos no meio da igreja. Nós temos visto homens de uma mente brilhante, de uma mente, sabe, extraordinária, para criar coisas, para bolar coisas, para atrair o povo, para que o povo se torne seus discípulos, seus seguidores, e o povo passe a idolatrá-los. A idolatria tem sido exercida em grande escala hoje no meio da igreja. Eu ousaria dizer que a igreja nunca foi tão idólatra como ela tem sido nos dias atuais. Nós vemos aqui, mais uma vez, João nos alertando: filhinho, guardai-vos dos ídolos. E João exortava exatamente a igreja.